Oi, meu nome é Vanessa Galvão. Meu nome é Lohane Privato. E hoje estamos aqui para comprinhas, primeiras comprinhas do Brinks. Oh, é a primeira comprinha do nosso neném. Que a gente ainda não sabe o sexo, né? Então é tudo meio unissexo, que a gente gosta de coisinhas neutras. Isso. Não, a gente vai mostrar aqui pra vocês. Não que a gente se importe com isso, com cores e etc. Eu acho que isso mesmo, se vier menino, ele vai vestir qualquer cor. É, e menina também. Vice-versa. A gente não liga. A gente não tem isso. Mas enfim, compramos umas roupinhas que a gente achou, a gente julgou ser fofas e ao mesmo tempo, né, maravilhosas. Que dá vontade de... Eu queria muito que ele estivesse aqui pra vestido já. Ele tá muito lindo. Vamos mostrar? O que você quer mostrar? Vamos começar pelo size. Esse aqui esse foi o primeiro. A gente comprou já tem quase um ano, desde quando a gente começou a ver o processo todo da inseminação. Tá chato aqui. A gente começou a se preparar, né, se organizar pra inseminação, aí eu fui na internet. Mostra ali, amor. Eu achei muito, muito, muito fofo. Tá escrito Made with Love and Science. Feito com amor e ciência. Achei muito lindo. É ciência. Não sei, mas pronuncia ciência. Eu sei lá, não sei nem falar isso. Só achei lindo, muito fofo. E é a nossa cara, né, a cara de toda a... Como é que se fala? Situação não, né? Peraí, amor, essa parte tu corta. É a cara da... E todo o processo, de todo... É, de dupla maternidade, inseminação. Qual? Não podia faltar. Esse é lindo, esse é nossa cara. Que as mamães são viciadas em McDonald's. Assim, eu sempre falei pra Lohane que nosso filho não vai ver McDonald's durante, sei lá, muito tempo. Teoria. Teoricamente falando, tá? Mas... Tinha que ter. Cara, nossa cara, a gente convive sem Mac. E é tão lindo, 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 lindo demais. A gente podia pedir patrocínio no McDonald's, né? É. Mac, patrocina nós. A gente não tem nem inscrito. A gente gosta muito de comer o Mac. A gente tem nem escrito quem dirá o Mac patrocina mais o quê? Esse, que ele vai ser amiguinho dos animais como nós somos, amamos bichinhos, tanto que temos 5 filhos. Só que só esse cabeçudo aqui que aparece nos vídeos, porque meus gatos são tudo antipáticos. Mas ok. Esse aqui fica muito fofinho. Esse é o Olaf. Que a gente já viu esse filme 1 milhão de vezes. A gente adora filmes infantis. É verdade. Aí quando eu vi também achei muito fofinho. Esse é do ursinho, cara. Muito fofo. Não sei se tá focando, meninas. Ah, esse é fofo. Eu amo essa cor, cara. Eu amo, amo. No vídeo acho que não tá aparecendo muito a cor que é exatamente. Mas... É tipo um mostarda, né? É. Aí tá meio amarelo no vídeo, mas é lindo demais. Esse também é muito fofinho. Esse é lindo. Deixa eu mostrar aqui. Eu tô conseguindo chegar. Mica, mas imagina segurando. Ô, fofinho! Ele é lindo. Esse aqui a gente basiquinho que a gente ganhou de presente dos meninos do meu trabalho. Aí agora tem os de manguinha comprida. Eu amei demais. Mas a primeira coisa que a gente pensou foi, tinha que ser o Chico. Tinha que ser o Chico mesmo. Que é o Yorkshirezinho. Mas é muito fofo, a gente adora bichinhos. Não deu pra não comprar esse aqui. Seguindo o mesmo ritmo. Apaixonadas por bichos. Só tem body de bichinho, já percebeu isso? É verdade. Todos eles, amor. Mas eu sou bem viciada em bichos. Não, mas acho que a maioria das roupas de neném, assim, são tem bichinho. São, né, gente? Fala que sim. Aí agora, os macacos. A melhor parte, eu queria vestir todos os dias não, assim. Cara, isso aqui é muito gostoso. Só que a gente mora no Rio, então aqui é bem calor. Tipo, não, mas talvez faz frio também. É, faz frio, mas a gente não sabe se vai... ele vai nascer em final de outubro, novembro. A gente não sabe como é que vai dar o tempo, mas tem que comprar, óbvio. E pra dormir é muito fofo. É muito lindo esse. Ele é muito gostosinho, né? Ele é de É tipo um... Como é que é o nome? É camurça? É suedezinho? Vê se é suede. É tipo... Esse aqui a gente comprou na Renner. Não. Eu nem falei, né, os lugares. A maioria do que a gente comprou... A gente comprou na Renner, na C&A, na Shein. Renner, C&A, Shein. E Shopee, que foi o do Mac.
E o do Olaf, né? Olaf. Tem esse daqui parte também, lindo demais. Esse daqui é Baby Beer. Gente, eu tô falando aqui em inglês e eu nem sei se tá certo. Mas enfim, esse é lindo demais. Tá no lugar errado o quê? Eu botei no lugar errado. Ele é de sem. Esse daqui também é da Renner. Você já foi na Renner hoje? Olha esse, que fofo demais, gente. E tem pra ficar com o pezinho lá. É, eu adoro esses com pezinho. Por mais que as pessoas falam que perde rápido, eu acho muito fofinho. E ele é uma estampa muito, muito fofinha. E é de zíper, né, que é indicado o zíper, porque é mais fácil na hora de trocar o bebê. Tá sabendo, né, mãe? O quê? Zíper pra trocar o bebê é mais fácil. Ela tá aprendendo, né? Aí é mais fácil. Mete essa. Mas enfim, é da Renner, então olha só, a Renner está bombando nas roupinhas do nosso neném. E esse aqui foi paixão total. Oh, gente, é a única roupinha que a gente tem da Carter, mas isso é muito perfeito. É lindo demais. É muito, muito, muito. E ele é um tecidinho muito gostoso também, parece ser bem quentinho e também é de zíper, que é mais prático na hora de trocar o bebê. Ele é de zíper? É. E é mesmo. E esse aqui é o nosso mini dinossauro. Olha isso, que fofo, meu Deus. Só que ele é bem grandinho, não sei, talvez ele vá usar com uns seis meses, talvez. Sete. O mini dinossauro, muito fofo. Mas é lindo demais. E a meinha. A meinha. A meinha? De... Isso é... O que é, amor? Camurça? Não, isso aqui é... Qual bichinho é? Você não sabe nada, hein? Girafa, né? Girafa. Uma girafinha, não é? Muito fofa. E ainda é de terra. A Lohane é assim, ela não sabe os bichos, ela só vê o bicho e fala fofo. É, adoro os bichos. E esses daqui, que... Que são bichinhos. Almofadinhas também que eu comprei há mais de um esse ano. Qual bicho? Que é esse bicho? Esse é o leão. Esse bicho é esse? Que bicho é esse? Esse é o leão, é porque esse tava guardadinho. Que estranho. Tava guardadinho. Leão, o elefantinho e a nuvenzinha. Lindo demais, vai ficar no bercinho deles, né? É. Deles, meu Deus. Não é? Um só, gente, é um só. Então, então é isso de nós duas. Se você gostou, mais uma vez, curta aí o vídeo, se inscreve no nosso canal, comente qualquer coisa, o que vocês quiserem, é de suma importância pra nós duas. Beleza? Beijo.